boa tarde. Eu, Edmir, mais uma vez, é forte no dia, aqui direto de Taboão da Serra. Dupla, curtindo aqui, família. Som ao vivo. Aqui o clima tá legal. O pessoal aqui, ó, família, todo mundo família. Dupla tá cantando. A banda tá cantando aqui, ó. Todo mundo. E aqui o meu primo Melozão fazendo show aqui, ó. Vamos curtir um pouquinho. Eu já não sei até que ponto eu vou aguentar. Eu tô ficando louco só de imaginar. E já pensou? Onde você vai com 15 a gente zoando? Até pelo volume mais alto e a gente se amando. Esse é o Meloso, meu primo, cara. Condicionado no 15 a gente zoando. Vivendo o volume mais alto e a gente se amando. E é isso aí, o pessoal cantando. Vou aproveitar aqui, ó, pra mostrar a galera aqui, ó. Vem comigo, vem comigo. A galera tem que estar curtindo. Só não pode cair, tem que cuidar. Aqui, ó. Essa aqui é a rainha. Eu vou aqui pra chegar nessa conversa, viu? Manda um beijo pra turma aí. Um beijo, um beijão, uma felicidade, um bom Natal, um próximo ano novo cheio de presente. Essa daqui é a rainha das rainhas. Calma aí. E aqui, ó, eu vou apresentar pra vocês os anfitriões da festa. A diretoria tá aqui. Esse é o... Fala, preto. É que o Nival tá vindo, não vai lá não. Tá vindo, não vai não? Tá vindo. Fala, prima. Manda um abraço pra turma aí. E aí, turma, abraço, galera, gente. Chega mais aqui, que é, ó, que é a Sonia Pinta da diretoria. Já me envolvi. Aqui, ó, é nós e o Zé. Ó, pessoal pega pesado aqui, ó. Pega pesado, tá joia? E eu, mais uma vez, direto da Taboão da Serra, vou ficando por aqui. A turma tá ali curtindo. Beijo.